Aqui, dois elementos distintos tentam se fusionar: a terra e o ar, a capricorniana e o aquariano. Compatibilidade, intimidade e sexualidade. 5%. Quando pensamos em compatibilidade entre signos, é preciso separarmos mentalmente signos de pessoas. Sim, pessoas não são signos, e signos não são pessoas. No caso de Capricórnio e Aquário, a diferença está nos elementos que cada um representa. Os signos nada mais são do que representação do espírito de cada elemento. Capricórnio, terra. Aquário, o ar. Dito isso, é só visualizar como esses dois elementos podem se fundir. Bem, como visto, não é fácil, não é natural. Agora, imagine uma mulher com Sol, Mercúrio, Lua, Saturno, fortalecendo seu elemento Terra, enquanto o homem com Sol, Mercúrio, Saturno e Urano, fortalecendo seu elemento Ar. Fica visível a incompatibilidade em muitos setores da vida de ambos. Do mesmo modo, outros aspectos podem favorecer esta parceria, mesmo que o Sol esteja em uma energia diferente, como Capricórnio e Aquário, Terra e Ar. A intimidade entre essas duas consciências pode acontecer normalmente como qualquer outra, quando pensamos em homem e mulher. Isso porque a maioria de nós não damos a devida atenção à linguagem dos anjos, à linguagem astrológica. E é justamente devido ao fato de ignorarmos a linguagem cósmica que muitos de nós tendemos a experienciar relacionamentos conturbados. E ainda assim, acreditem, estaremos vivenciando o que precisamos vivenciar para adquirirmos consciência, mesmo que seja através da dor nos relacionamentos, nas parcerias. Confiança, 10%. Confiança se conquista. E a confiança neste contexto pode levar muito tempo para ser conquistada ou reconquistada, caso seja quebrada. Esse casal precisa estar em um nível espiritual muito alto para conseguirem viver em harmonia por muitos anos. Atenção, nível espiritual aqui quer dizer nível de sensibilidade e grau de consciência, experiência de vida, a ponto de saberem o que realmente querem um do outro. Pois tudo o que decidirem fazer terá que ser baseado na confiança mútua. É muito importante que fique bem claro que o elemento terra representa a base, a estabilidade, o chão firme, o porto seguro que sustenta todos nós. Ou seja, a capricorniana tende a ser mais séria e exigente. Já o aquariano, por ser do elemento ar, pode convidá-la a ser mais leve e não levar tudo muito a sério no dia a dia. Capricórnio e Aquário é um convite a ousar com responsabilidade, inovar sem perder os valores primordiais. Se esse equilíbrio for alcançado, é provável que se conhecerão melhor e se respeitarão mais na convivência. Intelecto e comunicação, 65%. Mercúrio em Capricórnio, intelecto sério, pragmático e realista. Mercúrio em Aquário, mente aberta, inconstante e idealista. O Sol é a consciência. Mercúrio é o filtro por onde essa consciência será expressada, ou seja, a forma como cada um processará cada pensamento com a finalidade de compreensão mútua.
Aqui é possível observarmos o quão pode ser difícil o entendimento entre eles. Mas ainda assim, existe uma chance de Mercúrio estar mais favorável nos dois lados. Ela pode ter Mercúrio em Sagitário, o que favorecerá a comunicação com a mente aquariana. Ele pode ter Mercúrio em Capricórnio, o que favorecerá a comunicação com a mente capricorniana. A verdade é que a forma de ver a vida e pensar a respeito dela será diferente e necessária no dia a dia deste casal. Eles podem até conversar sobre muitos assuntos corriqueiros, mas para que a conversa não fique chata e sem conteúdo, será preciso que o aquariano se permita falar sobre o cotidiano familiar, tradições e assuntos banais de vez em quando. E a capricorniana precisará se abrir para os temas mais estranhos e impensados para que assim ambos possam conversar mais diariamente. Ainda assim, é importante lembrar como eles são diferentes. Emoções 5%. Eis aqui dois exemplos de frieza emocional, mas muita responsabilidade e liberdade. Capricórnio e Aquário são conhecidos por manterem uma certa distância das questões emocionais no tato com outras pessoas. Suas naturezas são mais frias, mas não quer dizer que todas as capricornianas e aquarianos são frios 100%. Não, claro que não. Até porque, dependendo da configuração da carta natal de ambos, é possível encontrar esses mesmos exemplares, Capricórnio e Aquário, se apresentando de forma muito calorosa nas questões emocionais e em seus círculos de amizade e familiar. É muito provável que a capricorniana demonstre suas emoções através de atitudes práticas, como servir e trabalhar no dia a dia, ao invés de ficar fazendo declarações amorosas e exigindo reciprocidade do parceiro. Já o aquariano pode demonstrar suas emoções através de necessidade de um bom diálogo, um papo mentalmente estimulante, por ser um signo muito ligado às ideias, às abstrações. Este casal precisa ficar atento para não se distanciarem demais depois de um tempo de relacionamento devido à aparente frieza e indiferença mútua. Valores 40%. Capricórnio valoriza limites e responsabilidades. Aquário valoriza a liberdade, as amizades. Então, como eles permanecerão em um relacionamento amoroso? Bem, Capricórnio vem antes de Aquário, e isso nos diz que para sabermos o que é liberdade, precisaríamos antes saber o que é prisão. Liberdade sem responsabilidade gera irresponsabilidade. E excesso de ordem e compromisso gera prisão e escravidão. Então, é preciso aprender e se manter bem consciente desses valores para não nos limitarmos nem tanto ao céu, nem tanto à terra. Os valores da capricorniana e do aquariano têm relação com o tempo, já que ambos são regidos por Saturno, o Senhor Cronos, o Senhor do Tempo, mas de modos diferentes. O tempo em Capricórnio ainda vai chegar, e o tempo em Aquário já passou. Atividades compartilhadas 25%. Neste ponto, basta o aquariano não forçar, não insistir e nem acelerar. E a capricorniana, basta não inibir, não restringir e não negar. Então, o que decidirem compartilhar, compartilharão. Dito isto, meio caminho andado. Resumo 37%. É muito provável que este casal possa se juntar de forma inconsciente na maioria das vezes.
e por isso experienciarão a dissonância mútua e aprenderão com a vivência a se conhecerem melhor. Ambos os signos são tradicionalmente regidos por Saturno, mas seus papéis no zodíaco na evolução humana são totalmente diferentes. O ponto mais desafiador em qualquer relacionamento é o contato emocional. Em outras palavras, se quiserem permanecer juntos, a capricorniana terá que sair do chão só um pouco e o aquariano terá que se aproximar um pouco mais da terra. Eles precisam achar o equilíbrio para que a energia da terra capricorniana possa ajudar o ar aquariano a materializar suas ideias. E o aquariano, por sua vez, ajudar a capricorniana a fazer as mudanças necessárias em sua vida, se abrindo para as possibilidades, para as novidades. Este é o convite à responsabilidade com liberdade.